Mas o tricolor acompanhe em todos os ângulos a bola que ainda chegou a tocar na trave. Bateu nas costas do goleiro Leandro e ganhou o mundo da rede agora. Sem chegada ao gramado, Gleidson chuta para dentro das redes o gol que tirou o River do zero. Ao longo do restante do East Coast. Trabalhada com o Dudu, recolheu Dudu, olha o chute para o gol, espalma de qualquer maneira, Leandro coloca para a linha de fundo, era mais uma vez o Gleidson chegando com bala na agulha, pelo alto e por baixo, Gleidson, grande... E o contra-ataque do River, só esperando o erro do Piauí. Bem organizado taticamente a equipe do River, mais um cartão, agora... Para o Gabriel. Zagueiro artilheiro Gabriel, que é autor do segundo gol, recebeu o cartão feio. Amarelo. Ele deu uma bicuda ali no jogador, no zagueiro, chegou muito atrasado. Opa, acompanha aí na repetição, pegou. A bola viaja até o meio campo, é da equipe do André com o Gleidson, mata no peito, prende bem a bola, recebe no círculo central, vai fazendo a inversão, boa bola de trivela para Bruno. Lançamento feito na grande área, Flavinho, bola muito alta para Bruno Carvalho, tocou pro meio, Gleidson corta na primeira, sobrou, vai ficar fora, com o Flávio Pará, tira pelo alto mais uma vez o Gleidson, tô mais alto nesse time do Laria, 1,90m. Lançamento na grande área, atenção para a cabeçada, tira pelo alto o Gleidson na volta, agora com...